E aí, amigos do canal, sou o Melvin Jones. Vim fazer um unboxing de um Mi Band 4 que eu comprei no intuito de fazer minhas caminhadas, minhas corridas. Um amigo meu que corre comigo me indicou, disse que era muito bom. Vamos fazer um unboxing. Vamos embora. Aqui. Vai me ajudar muito nas minhas caminhadas. E também estou com muito medo de sair com o celular. Não tem nada, bem baratinha. A caixinha. Vai ser um unboxing bem rápido. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Aqui, pessoal. Carregador, isso. Eu não sei usar, não vou especificar o que ele faz. E o manual bem grossinho. Vamos lá. Ligado. Muito bom. Recebi muito. E é isso aí, pessoal. Um unboxing bem rápido. E depois eu faço outro vídeo mostrando as especificações para vocês. Vocês que não é inscrito ainda no canal, se inscreve lá e me ajuda a crescer o canal. Um abraço, fique todos com Deus e até a próxima.